O que importa é o ambiente, meu amigo. Olha, a gente já veio hoje, 7 horas da manhã. Mentira, 8 horas já. Ei, se liga, parceiro. A CGzinha, tá ligado? Aquela CG do vídeo anterior da zoada. O cara tinha vindo 2 vezes lá descobrir a zoada. Olha, se liga. Aqui, aí. Olha. Tá vendo? Olha. Roncando aí, tá vendo? Aí, aí. Vou roncar aqui e vou mostrar pra vocês o que tá acontecendo, né? Olha, tá pesada a engrenagem. Olha. Essa parte aqui tá pesada. Olha. Vou mostrar aqui a causa e o motivo que causou isso aqui. Né? Quando esse rolamento de agulha estoura, na hora de você botar outro dessa CGzinha aqui, você tem que tomar cuidado. E quando for encher a carcaça, nem em qualquer lugar não, parceiro. Porque você tá mexendo com carcaça. Carcaça é cara do motor, viu? Se for da numeração é pior ainda. Né? Se liga, viu? Essa moto aqui trocaram. Né? Eu já abri aqui, já fiz o processo aqui. E vou mostrar pra vocês que segue a gente que gosta do conteúdo da gente, né? Sobre motores. Né? Se liga, viu? Olha. Se liga só. Aqui fica de boa. Aí. Fica de boa, né? Nem ronca nem nada, mas não tem como não por causa do escuro. Repare, né? Aqui, né? Se liga. Desmanchar aqui, olha. Se liga, né? Tá filmando aqui, meu filho, aí, né? Olha. Essa moto estourou. O rolamento de agulha aqui é um demôniozinho esse rolamento aqui, né? Aí inventaram de encher a carcaça, pode olhar, tá vendo? O rolamento dentro já tá desalinhado aí, amassado, tá vendo aí? Tá desalinhado o rolamento. Encheram a carcaça aqui, né? Quando a carcaça tá com folga, eu faço uma bucha, né? Do rolamento 6202, que fica melhor do que esse aqui. E repara a folga que tá o eixo aqui, é. Olha. É pra ter uma folgazinha, mas aqui tá demais dentro, é. Tá chacoalhando, né? Aí no caso aqui, galera, o cara encheu, né? Encheu, aí tá forçando a caixa de marcha. Aí tá pegando a engrenagem aqui, tá mordendo na outra aqui. Vou montar aqui, peraí. Rapidão! Vou montar aqui pra vocês verem que não é brincadeira não, rapaz. Quando o cara gosta de dar presepada, o cara vai buscar o defeito no fundo do mar. Não tem negócio de estar dizendo que não tem jeito não. Só não tem jeito se não tiver o arame. Diga que você tem arame, diga que você tem bucha e traga pra nós. Né? Essas motozinhas de baixa cilindrada, quem gosta é nós. Viu? Né? No vídeo anterior eu falei que tava com as engrenagens mordidas, né? Menti. Né? O certo é abrir. Agora, olha, não tem uma engrenagem mordida, só essa aqui, né? Que eu vou trocar. Tá vendo? Não tem nem engrenagem mordida. O que é que tá fazendo roncar a oficina Menezes? A engrenagem aqui tá trabalhando forçada. Forçada demais, já tá ficando moendo. Aqui tem que ter a folgazinha, né? Aquela folgazinha que toda peça tem que ter, mas de fundir, né? Se esquentar demais. E é isso, aqui a carcaça aqui, eu vou ligar pro homem aí, né? Olha lá, tá mordido, pô, o rolamento, eu tô forçado aqui pro lado de cá, é. Tá desalinhado, né? Mas eu vou ligar pro homem aqui e vou ver o que ele vai resolver, né? Qualquer coisa, eu acho que eu vou tirar esse rolamento aqui e fazer, alinhar tudo certinho e botar uma bucha aqui, viu? Porque a carcaça aqui, o certo é trocar a carcaça, né? Vai depender do pacote do homem, né? Se o homem quiser botar motor novo, nós botamos, imagine. E o que importa é a bucha, não? Tchau.